Que a gente sempre sente de vocês. Sintam-se abraçados e beijados. Claro, queria agradecer ao prefeito, doutor João, ao amigo Rodrigo Soares. Obrigada pelo carinho, pelo convite. Parabéns por essa festa maravilhosa. E um ótimo São João abençoado para todos vocês. A noite está apenas começando. Queria mandar um beijo à moçada do Forrozão da Cancha. Cheiro para vocês, não tem como mais. Let's go.
Especial, tira o pé do chão e vem dançar. Quero ouvir.